Olá, meus queridos amigos, muito boa noite! Muito boa noite! Muita luz e muita paz aí pro seu coração, muita alegria pra sua vida. Pílula do Evangelho noturna, né? Desse nosso sábado. Aliás, eu falo assim: falar de algo noturno, o horário de verão é muito interessante aqui no Brasil, né? Porque nós estamos falando boa noite, mas aí se eu olho para um lado, vejo o sol. Olho pro outro, tá tudo claro. Que coisa boa, né? Parece que o dia rende demais. Mas enfim, muita alegria aí pro seu coração. Nos desculpem, né? Hoje não foi possível gravar a pílula mais cedo, mas ainda assim foi até bom, né? Nós estamos saindo aqui do nosso tratamento espiritual, aqui no Glacos em Betim, sempre com aquela gratidão enorme à espiritualidade superior, né? Nosso coração fica todo envolvido de gratidão, até bom para a gente poder gravar aqui a nossa pílula de hoje. Meus amigos, eu queria conversar com você hoje a respeito de um tema que pega lá na nossa ferida: vaidade. Vaidade, vaidade, vaidade. Você se considera uma pessoa vaidosa? Até onde você acredita que a vaidade está em cada uma das suas escolhas? Por exemplo, muitas vezes a gente acredita que nós, né, temos independência sobre as nossas escolhas, quando na realidade a gente está sendo totalmente influenciado pela nossa vaidade. Ah, meu Deus do céu! O que é a vaidade, né, no seu sentido pejorativo? Sentido pejorativo, a gente fala que a vaidade é essa necessidade extrema, né, que a gente tem de se sentir especial, de se sentir melhor que as outras pessoas. Uma necessidade enorme de chamar a atenção para que as outras pessoas venham nos valorizar. Então, via de regra, a pessoa vaidosa é uma pessoa que tem baixa autoestima, né? Por quê? Porque ela necessita que o outro o tempo todo afague o seu ego para que ela se sinta realmente valorizada. Então, o problema maior é que esse excesso de vaidade, né, meus amigos, que às vezes a gente carrega na alma, nos prejudica muito. A gente, por exemplo, vê pessoas disputando para ver quem tem um cargo mais importante em instituições religiosas para chamar mais atenção. A gente vê pessoas, né, que têm tudo para poder servir com amor, com desvelo e com carinho, tentando fazer coisas, né, que não deveriam, às vezes até fazendo fofoca, fuxico, mentindo, exatamente para parecer serem melhores do que são, mais especiais do que realmente o são, porque todos nós, né, temos a mesma importância para Deus. Pessoas vaidosas normalmente não medem esforços para prejudicar outras, tudo para poder fazer com que seus interesses mundanos, né, materiais sejam atendidos. E a gente sabe, né, quantas histórias existem que o mundo espiritual nos mostra de pessoas que têm sofrido muito nessa encarnação. É, seja com problemas graves no corpo, ou na própria alma, problemas da família, problemas de relacionamento, dificuldades enormes, que são fruto dessa energia de vaidade acumulada no decorrer de existências anteriores, que acabou levando, né, alguns de nós a cometerem muitos equívocos, prejudicando muita gente. E aí, claro, que pela lei de causa e efeito, a gente retorna para poder o quê? Colher o fruto dessa semente ruim que a gente plantou, para ver se a gente aprende a ser um pouco mais humildes, a viver com mais simplicidade. Então, assim, a pílula de hoje fala disso, fala da simplicidade. Meus amigos, observe todos os seres evoluídos espiritualmente que a gente teve aqui na Terra, né? Todos os nossos referenciais espirituais, principalmente Jesus, né, que é o nosso grande modelo e guia, sempre compartilhou da sua simplicidade. Você nunca vai ouvir falar, por exemplo, de algum momento em que Chico Xavier se vangloriava de ser melhor médium do que alguma outra pessoa, né? Ou vai visualizar alguma passagem que Madre Teresa se julgava ser melhor porque era alguém que servia, ou que, sei lá, era conhecida em toda a humanidade. Não existe, né? Quanto mais a gente se aproxima de uma vida simples, uma vida respeitosa, valorizando cada ponto positivo que as pessoas ao nosso redor têm, cada um fazendo a sua parte, sem querer aparecer mais do que o outro, mas ao mesmo tempo, claro, fazendo aquilo que lhe cabe, com carinho, com desvelo, trabalhando para Deus e não trabalhando para os homens, né, para o ego humano. Cada vez que a gente faz assim, a gente vai se protegendo, né, dessa vaidade que é muito perigosa e que acaba colocando muitas existências a perder. Por isso que eu te perguntei: e aí, você se considera uma pessoa vaidosa? Você se considera uma pessoa que tem problemas graves com a vaidade? Ou até que ponto, né, você acha que a vaidade está presente na sua vida? Seja como for, que a luz divina possa te trazer paz, serenidade e que você possa balancear esse cuidado que a gente deve ter consigo, que é a autopreservação, isso é um direito divino.
feminino e que não tem nada a ver com vaidade. Cuidado, é exatamente sabendo separar da vaidade que é esse sentimento nada nobre de querer ser melhor do que os outros, infelizmente fazendo coisas que a gente nem deveria, né, para que nós possamos aparecer. Lembrem-se, quanto menor nós somos aos olhos dos homens, muitas vezes maior o seremos aos olhos de Deus. Lembra da passagem do lava-pés? Jesus grandioso lavando os pés dos discípulos, mostrando que aquele que quiser ser grande no reino de Deus, né, que aprenda a ser o mais humilde. Eu acho que isso diz tudo sobre os perigos da vaidade, tá bom? Então, ótima noite para você, muita luz e muita paz nessa pílula noturna aqui do nosso amado Evangelho. E até breve, até muito breve. Ah, deixa eu aproveitar e convidar você que gosta aí, né, de estar conosco. Amanhã nós vamos, mais uma vez, a Sabará, né, na Fraternidade Olhos da Luz, às 10 horas da manhã. Sempre um presente, né, estar em Sabará com esse trabalho incrível realizado lá. E aqueles que puderem comparecer, com toda certeza vai ser muito bom poder ter contato com vocês, tá bem? E só um último detalhe: algumas pessoas têm me perguntado sobre o CD, como adquirir o CD, né? Tem gente de vários lugares e as pessoas têm perguntado isso, inclusive até entrado em contato conosco lá no meu trabalho, no instituto, né? O que que acontece, gente? A gente ainda está recebendo a leva geral dos CDs e nós estamos estudando qual é a melhor forma de fazer essa distribuição mundo afora. Porque nós estamos falando de mais de 80 países praticamente hoje que recebem a pílula e de pessoas potencialmente interessadas, né, em receber o CD. Então eu só peço um pouquinho mais de paciência. Porque embora a gente já tenha os CDs e a princípio a gente está levando ele nos tratamentos espirituais, né, que são esses momentos nossos presenciais, a gente vai lançar em algumas palestras, né, que eu faço em casas espíritas, esses CDs, né, para que vocês possam adquirir, tá bom? Mas o grande público vai ter acesso agora para o início do ano com um novo projeto que a gente está desenvolvendo junto da Falange do Bem, né, que é a responsável pela produção do CD e esse trabalho todo que a gente faz, para que todos vocês em qualquer lugar do mundo possa ter acesso ao material, tá bom? Vibra aí que vai dar tudo certo. É só um pouquinho de paciência, vocês não vão se arrepender, não. O CD ficou muito bonito. Deus abençoe. Boa noite, gente. Até amanhã.